Magudi. Shiva anda pelos mais diversos locais, e todos admiram seu caráter e pureza. Ele atrai diversos seres, entre eles encontramos as nagas, as serpentes. A mais bela e vigorosa serpente está com Shiva, e como a música descreve, às vezes Parvati, a esposa de Shiva, sente ciúmes, pois ela nem sempre está ao lado de seu marido. Mas a serpente consegue se manter sempre no pescoço de Shiva.